Vamos lá, eu queria falar do Davi Luiz, pessoal. Eu moro aqui em Salvador e o presidente do Vitória, Vitória que está de volta à Série A, ele foi num podcast, ele falou do Davi Luiz, né? O Davi Luiz, que é um dos maiores salários do Flamengo, né, que teve seu contrato renovado de forma automática. Eu vou pedir para a produção trazer aí, porque o presidente Fábio Mota, do Vitória, falou um pouco sobre o Davi Luiz. Só para deixar claro para vocês, tá? Depende muito mais do Davi Luiz do que do Vitória. Porque o Davi Luiz foi formado lá no Vitória e ele falou dessa possibilidade, quem sabe. O torcedor do Vitória aqui fala também, vem para cá, vem encerrar a carreira aqui. Não sei se o Davi Luiz vai, está adaptado ao Flamengo, tem um contrato ali com o Flamengo. Não sei se vai, mas eu queria que, Léo, você falasse sobre o Davi Luiz. Porque, assim, muita gente pedindo, né? Felipe Luiz saiu, Rodrigo Caio saiu. Será que o Davi Luiz não deveria também sair? Tem aqui, ó, só pra galera entender rapidamente. Essa questão do Davi Luiz aí, ó. Deixa eu ver se aparece aqui pra mim. Tá aí, ó. Fábio Mota confirmou interesse do Vitória no zagueiro Davi Luiz, né? O jogador tem propostas do exterior e o presidente vê o negócio como muito difícil. Foi num Podzé, que é um podcast aqui local, jornalista... Zé Eduardo, e aí o Fábio Mota, que é o presidente, deu essa entrevista aí. E aí, Léo, como é que você vê o Davi Luiz? Vai ser útil, não vai ser? Um jogador que eu esperava mais, né? Um jogador, assim, tecnicamente, a sua carreira fala por si só, é muito bom, mas fica claro que alguns jogos fisicamente não conseguem dar boas respostas, e nós precisamos realmente numa posição que o cara não pode ficar mais ou menos, né? Se realmente não entrar como se deve, não entrar ligado, comete erro, o adversário acha a brecha e acaba fazendo gol e aí mudando todo o panorama. Um cenário muito comum do Flamengo nessa temporada, sair atrás, não conseguir empatar, não conseguir virar. Então é uma posição que requer fisicamente um cara mais confiável. Tecnicamente indiscutível o Davi Luiz, mas fisicamente, né, me deixa com a pulga atrás da orelha. Então, naturalmente, para renovar dessa maneira, professor, eu não renovaria. Mas tem a questão da cláusula, né? Dispositivo de forma automática. Ele atingiu, né, a meta de jogos na temporada, né? Automaticamente renovou esse contrato, mas é um jogador que tem mercado. Até dentro do próprio Tite, encontrando a defesa titular e o próprio Davi tendo poucos minutos, que hoje, né, naturalmente, se eu sendo o Tite, ele teria, eu acredito que ele vai buscar novos ares. É um cara que tem mercado. Vitória, já teve alguma informação que o próprio São Paulo estaria de olho no Davi Luiz. É um nome muito forte no mercado aqui no Brasil, mundial também, até pelas passagens que o Davi teve em grandes equipes do futebol europeu. Enfim, agora falando campo e bola, é um Davi que está abaixo, né? No meu entendimento, isso, até por tudo que eu esperava que ele entregasse. Projetando a próxima temporada, eu acredito que o espaço do Davi Luiz, continuando assim, vai ficar cada vez menor, professor. E aí, Bia, para você comentar, e eu quero saber a opinião da galera do chat, eu acho que o Davi Luiz seria o próprio Davi Luiz, se ele demonstrar o interesse de encerrar a carreira no Vitória. E eu vou pedir para a produção colocar na tela aí o Léo Ortiz, para a galera entender que tem três clubes hoje interessados no Léo Ortiz, tá? Ele deve fazer a sua despedida hoje, Bia. Você fala dos dois, do Davi e do Léo. Ele deve fazer a sua despedida hoje. Tem o Galatasaray, tem o Mônaco da França, e só para deixar claro, ó, no caso do Mônaco, tem o Thiago Escuro, que trabalhou com ele no Bragantino. Isso pode ser um diferencial, né? Para que ele, de repente, queira ir para lá. Mas o Flamengo está forte na negociação, o Flamengo tem interesse. O empresário, o jogador, sabe que o Flamengo é uma vitrine, é um caminho para a seleção brasileira, é uma porta para a Europa. E tá aí, ó, a matéria falando aí do jornalista Canal Loredo, né? Ele tá falando aí, ó, o zagueiro Léo Ortiz deve se despedir do Bragantino na partida de hoje, né? No caso, quarta-feira. Hoje, o jogador teve sondagem de Flamengo, Galatasaray, mas pode ir para o Mônaco e voltar a trabalhar com o Thiago Escuro. Então, se o Flamengo quiser o jogador é bom realmente fazer uma boa proposta, hein, Bia? Porque ele tem mercado, né? Tem mercado. Eu acho muito bom jogador, inclusive. Assim, falando do... Puxando, terminando do Davi, eu concordo com o que o Léo falou. Assim, eu tenho muitas questões com o lado físico dele. O nome, quem é o Davi Luiz, a gente não precisa perder muito tempo falando aqui, porque todo mundo que acompanha futebol sabe bem o que esperar, e, enfim, desde que ele veio para o Flamengo. E eu acho também, eu tenho algumas questões com o Davi também, assim, eu acho que o Davi, cara, em alguns momentos ele fica tão desatento, ele apaga, parece que ele, em alguns momentos,
pode não ser isso, mas a sensação que me passa é que ele menospreza um pouco o futebol brasileiro, como se assim, cara, a qualquer momento eu posso decidir aqui, eu posso ajudar, e ele fica muito desatento. Então, assim, existem jogos em que você sente muita segurança no Davi, mas existem jogos que ele dorme, assim, completamente, que ele perde, enfim, ele comete erros, perde bola de uma forma que não é para um jogador muito do nível dele. E aí tem a questão física também, é uma questão complicada. Ele é um cara que já deixou o Flamengo na mão em alguns momentos importantes por questões físicas, por lesão. E a gente sabe também que o departamento médico do Flamengo já não está lá mais aquelas maravilhas, né? Já não recupera jogador da mesma forma tão rápida. Também é uma outra questão que pode ser melhorada no Flamengo, deve ser melhorada no Flamengo. Então, eu tenho uma certa questão a ter o Davi Luiz para o ano que vem. Assim, é uma coisa que eu acho que é mais por nome ali, até por uma certa identificação, mas que, enfim, eu acho que tinha que aproveitar essa reta final de ano em que jogadores com muita identificação estão se despedindo, provavelmente alguns podem nem renovar e colocar o Davi nessa prateleira também. Mas aí sobre Léo Ortiz, sim, Léo Ortiz, de todos os nomes já cogitados, e desde o primeiro momento em que o Flamengo sinalizou positivamente para o Léo, eu gosto, assim, eu aprovo o nome, eu acho um bom jogador, é um jogador novo, é um jogador com mercado. Então, assim, a chance do Flamengo conseguir uma revenda, vendê-lo por um preço alto e lucrar com ele também é muito boa. Isso também pode ser pontuado para a vinda dele. Então, assim, você vê, por exemplo, um Fabrício Bruno, que é um cara que eu gosto também, é um zagueiro bom, falando em, ah, eu quero ir para a Europa, segundo mercado de Europa e tal, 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 Europa. E ele fala disso porque ele sabe que tudo bem, tem a qualidade dele, claro, tem o mérito, mas ele joga no Flamengo, que é uma vitrine. Então, ele sabe que existe a possibilidade, que tem clubes europeus que estão acompanhando. Então, o Flamengo ajuda nesse sonho, nesse objetivo aí que ele tem. E para o Léo Ortiz, isso pode ser, também ser um chamativo. Tipo assim, cara, o cara estava no Bragantino também, assim como eu, né? Foi um cara que foi pro Flamengo, se vingou e talvez consiga uma Europa. O outro grandíssimo exemplo para mim, que eu já falei que eu vou sempre usar ele como exemplo, é o Mari. O Mari estava na segunda divisão da Espanha. Na segunda divisão da Espanha. E aí, Bia, dentro disso que você acaba de falar, desses dois jogadores, o Léo e o próprio Davi, é uma possibilidade de chegada do Léo, uma possibilidade de saída do Davi, já não iremos contar com o Rodrigo Caio, essa questão do próprio Pablo é indefinida, é um Léo Pereira que às vezes também acaba se machucando. Ô, Léo, ele tem aquele... Ele tem agora, né, Léo? Ele tem a característica pode falar, do professor. Rodrigo... Não, ele tem a característica do Rodrigo Caio? O Léo Ortiz? O Léo, isso. Saída de bola, qualidade. É um jogador que tem mais qualidade, não é tão alto, tem um bom tempo de bola, é um jogador que constrói muito bem, é um jogador que tem uma mobilidade muito grande muito naquele bem. Jogo do Maracanã. Me chama muita atenção dele, a construção do jogo dele me chama muita atenção. Sim, naquele jogo do Maracanã, ele se movimentava para realmente tentar quebrar a primeira linha do Flamengo de pressão do ataque. Ele jogou era um muito, jogador hein, que saltava jogou todo... muito. Todo momento ele se colocava atrás dos nossos atacantes para receber um passe, para dar opção para o próprio Luan Cândido, enfim. Então é um jogador que tem essa característica, que tem essa qualidade. Se vai acontecer no Flamengo, eu não sei. Antes de chegar o próprio Fabrício no Flamengo, eu queria o Léo, não queria o Fabrício, com todo respeito ao Fabrício, né? E aí veio por terra, o Fabrício chegou, vestiu a camisa, já titular por méritos. Mas naquele primeiro momento que foi anunciada a contratação do Fabrício Bruno, eu falei, poxa, né, não queria o Fabrício. Nada contra o Fabrício, tá? É muito mais campo e bola, eu queria o Léo. Né, acabou não acontecendo e o Fabrício veio e queimou minha língua. Muito bem, bacana. Hoje é titularíssimo do Flamengo. Então, até dentro disso que a Bia acabou de falar, Bia, os nossos dirigentes não podem ficar presos a só o Léo, né, achando que vai contar com o Davi, achando que o próprio Pablo vai permanecer, Rodrigo Caio já não vai, o próprio Léo Pereira. Temos que nos movimentar no mercado para que a gente inicie a temporada 24 com peças que, de fato, nós iremos utilizar e reforçar as ideias do Tite, né? E o modus operandi da diretoria é muito esse, assim. Ela cisma com o jogador, é aquele jogador, ela foca nele, faz tudo para ter aquele jogador. Às vezes, o negócio que é um bom negócio vira um negócio ruim, assim, até porque a insistência naquele jogador não tem um plano B, e aí foca. Se ele vier, acha que não precisa de outra reposição e precisa. Cara, defensivamente, Flamengo precisa... Eu acho que o único setor que dá para dar uma relaxada e pensar com mais calma e mais devagarzinho é ali na frente. O ofensivo, acho que ainda dá para dar uma bagunçada. Mas, assim, o meio também precisa, mas o defensivo, o Flamengo vai ter que buscar
mais de uma opção para algumas posições. A zaga é uma delas. A gente, como o Léo já falou, o Rodrigo Caio foi embora. O Davi Luiz, a gente não sabe do futuro, mas é um cara que se lesiona com uma certa frequência. O Fabrício já demonstrou algumas vezes vontade de deixar o Flamengo, então imagino que se ele recebe uma proposta minimamente interessante para a carreira, ele não vai pensar duas vezes em fazer suas malinhas e ir embora, só se realmente não valer muito a pena. Então, assim, a chance do Flamengo perder jogador, além do Rodrigo Caio nessa posição, é alta. E aí a gente tem que definir também quais jogadores você dá para contar, porque tem jogador que você tem que dispensar. O Pablo, para mim, é um caso. O Pablo, para mim, é um caso que, cara, muito obrigado, valeu. Pode, segue teu caminho, sabe? Hoje ele vai jogar, mas, enfim, segue seu caminho. Não é um cara que eu acho que dá para o Flamengo continuar contando com ele. Então, desconsiderando o Pablo, vamos supor que ele entre na barca, já são duas posições. Não dá para contar só com o Léo Ortiz. Até porque o Léo Ortiz, se ele vier para o Flamengo disputa muito mais jogos do que o Bragantino. Então, o calendário já é maior, já vai exigir mais do Léo Ortiz do que o Bragantino exige. Pressão também é uma coisa diferente, né? A pressão no Bragantino para a pressão no Flamengo. Tudo isso também pode inserir para dificultar um pouco a adaptação do Léo Ortiz, mesmo ele sendo bom. E o Flamengo não pode botar toda a responsabilidade em uma peça só. Não pode, para um setor tão carente, para um setor que é tão cobrado do Flamengo, não dá para você trazer um cara, o Léo Ortiz, e jogar toda a responsabilidade que ele seja o responsável por toda uma mudança num setor que vai ter jogadores. Em cima disso tudo que você está falando e esses dados aí do Software Score Brasil, é interessante para o torcedor avaliar, porque eles fazem aí um balanço do campeonato, Léo. Aí é do campeonato, mostrando que ele está ali pelo menos entre os três melhores do campeonato, três ou quatro melhores do campeonato. E aí eles trazem os seguintes dados aí, ó. O Léo Ortiz é o terceiro zagueiro com a terceira maior nota, né, do Brasileirão aí, desde que retornou de lesão, né? Ele teve uma lesão um pouco mais séria. Então, até aqui, são 19 jogos, ele tem um gol, 84% de acerto no passe, 67 duelos ganhos, ele tem 108 bolas recuperadas, 28 interceptações, 18 desarmes, 11 faltas, e ele tem a nota 7.18, ou seja, ele tá bem, hein, cara, numa média do campeonato, né? Não, e dentro desses números aí, eu respeito os números, né, mas eu gosto muito mais de ver o campo, né, e analisando o jogo do Léo, né, e tem um jogo recente contra a gente, onde o Bragantino fez um baita de um jogo, né, um jogo de 6 pontos, é um jogador que entrega muita qualidade, é um jogador Isso. que ele está acostumado ao jogo que o Flamengo quer ter, quer realmente ter uma construção sólida desde lá de trás, e ele nos entrega isso. Ele é um jogador que tem realmente esse refino nessa saída de bola, algo que hoje acaba sendo um dos requisitos que os zagueiros devem ter, até para ter essa consistência, até realmente para fazer parte de um elenco como o Flamengo. O Flamengo é um time que propõe o jogo, o Flamengo é um time que realmente gosta de ter essa bola, de ter essa construção desde lá de trás, e o Léo entrega isso. Então os números são legais, são bacanas, sim, mas eu gosto de olhar muito mais o campo, o comportamento, as atitudes, as ações, e o Léo tem. Pode ser que, de repente, no Flamengo ele não consiga engrenar. Pode ser que, de repente, no Flamengo ele não consiga, né, repetir as atuações que ele tem no Bragantino. Mas é um jogador que tem qualidade e os números só reforçam, né, esse meu entendimento, essa minha visão em relação ao Léo Ortiz. Torço para quem sabe, de repente, consiga o Flamengo contratar esse jogador. Não conseguindo, professor, é para os nossos dirigentes não ficarem fechados só em um nome só. Abre o leque. Já tinha até comentado com a Bia sobre isso. Né? Não dá para ficar só aqui, o plano A, plano B, plano C, plano D, né? Até para que o Flamengo realmente mapeie. Mas tem um detalhe aí, Léo. Tem um detalhe, Léo e Bia, né? O Flamengo negocia muito de acordo com o que mesmo, meus amigos? Com os empresários, né? Tem que ver isso também. Infelizmente, ou é medalhão, tá? Ou é empresário. Ou é um cara com nome, ou é empresário. Inclusive, Alceni Fernandes botou aqui, ó. Enquanto não vier reforços para determinadas posições, não dá para ir dispensando todo mundo, não. Vocês confiam que o Braz vai contratar jogador decente. Cara, para algumas posições você tem que dispensar para contratar. Lateral, você tem 3 laterais. Você vai ter que dispensar um. Você vai ter que vender, dispensar para poder contratar. Não dá para contratar sem ter vendido. E aí você tem... Até porque também você tem... Eu gravei num vídeo ontem para a galera que não viu. Flamengo, ele vai ter para o orçamento de 2024 200 milhões de reais destinados para as duas janelas de 2024.
você vendendo um Wesley, esse dinheiro pode aumentar, por exemplo. Então, também é importante a venda para que você consiga investir, quem sabe, em algum jogador mais caro, algum jogador que dê mais trabalho para você vir, enfim. Então, você tem que dispensar para pensar em repor. Você tem que saber quem vai sair. Você tem que saber quem você vai contar e quem você não vai, para você... Desde então, por exemplo, você dispensar o Léo e aí ficar com o Fabrício, o Léo tem característica diferente do Fabrício. Você tem que buscar um jogador diferente do que você buscaria para suprir a ausência do Fabrício. Você tem que saber quem vai embora para você contratar, porque cada jogador tem uma característica diferente e aí o Flamengo vai se basear nessas carências. E a gente não confia no Braz. A gente tão não confia no Braz para liderar isso que a gente estava falando, né, que o nosso, a nossa confiança vem do Tite. O Tite foi contratado para isso. Era para ele começar em 2024. O 2023 dele ficou claro e evidente para todo mundo que era um laboratório para ele entender, para ajudar ele nessa reformulação, mas a liderança, quem vai liderar uma reformulação, pelo menos o que foi prometido e dito publicamente, é o Tite. O Tite ele veio para isso. Eu confio no poder do Tite de identificar as carências, de pedir jogadores e o Flamengo de botar em prática para negociar. Mas, assim, não espero, e na verdade eu até torço, para que o Braz não fique liderando muito essas coisas, não. Porque senão é aquilo que a gente vai falar. É isso que a gente acabou de falar. Vai para o mesmo empresário ou vai para um cara medalhão que não necessariamente está sendo contratado pela fase, mas pelo nome, pelo currículo. Então, assim, a minha esperança, que eu até ia falar uma hora, na Copa do Brasil, quando o Flamengo perde, cara, para mim foi uma derrota... Foi uma das derrotas mais sofridas que eu tive dos últimos tempos. Eu fiquei mais triste do que na Libertadores para o Palmeiras, por uma razão específica. Naquele momento, eu não via cenários de mudança, eu não via perspectiva. Eu falava, cara, o Flamengo está dentro de um poço sem fim e não tem para onde sair, não tem o que fazer. A gente parecia que todo lado que a gente olhava não tinha solução, não tinha mais... Falava, cara... Bom, é isso, o Flamengo, esse é o primeiro ano ruim, ano que vem vai ser ruim de novo, era um sentimento de não ter esperança, justamente porque eu falava, cara, o que, que vai adiantar a gente virar o ano se são as mesmas pessoas que vão tomar as mesmas decisões e vão contratar técnicos de forma em bingo? Então, assim, foi uma derrota que me doeu muito, justamente pelo cenário do Flamengo. A vinda do Tite já muda isso para mim, porque eu acredito que o Tite não vai trabalhar, ele não vai aceitar ficar em meio ao amadorismo. Eu acho que o mínimo de profissionalismo vai ser implementado. Não estou falando que ele vai mudar tudo da noite para o dia também, não. Mas vai ter o mínimo de profissionalismo ali. Isso já me trouxe um pouco mais de esperança. Então, é nisso que eu estou me baseando para 2024. Porque se não for nisso, aí realmente a gente vai ter um 2023 versão 2. E aí eu me recuso a acreditar que a gente vai repetir o que aconteceu esse ano.